Eu quero uma chinela agora. Você quer? Quero. Coloca Eu quero. Já sei. Não, esse aí é o é o Rufus, eu acho. Não. É o cara aí. Né? É o Rubão. É o Rubão, é o Rubão. Ah, sim. Nossa. Adeus, sofazinho. Não é possível, velho. Vou falar pra ele quando terminar o fogo, eu tiro o carro ali. Eu queria ter. É o do Fly. Eu gosto do Alô. Pode? E aí, Nossa, é melhor dele. Você.